Sejam bem-vindos ao nosso palco da cultura. Teremos então a atuação do Grupo Dança CACI, o Centro de Atividade e Capacitação para a Inclusão, o Farol, Valência da Santa Casa da Misericórdia da Calheta, tem como objetivo a melhoria da qualidade de vida de pessoas portadoras. Desenvolvem diversos projetos em diferentes áreas, nomeadamente desporto, música, expressão plástica, dança, intercâmbios sociais, atividades ocupacionais, entre outros. Assumem a finalidade de promover também o bem-estar psicossocial de cada um e dar continuidade ao processo de integração na nossa sociedade. Hoje trazem uma apresentação dinamizada na oficina de dança e, claro, muita animação. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o Grupo Dança CACI. My songs.